estrada. Segundo as lendas do Brasil rodoviário, nunca se viu cavalo tão possante. E os motoristas, depois da ultrapassada, desejam boa sorte ao lobo da estrada, lobo da estrada. E o vento frio do cerrado ensinou-lhe uma canção que vai de encontro ao coração de tudo que é menina, de Goiânia, Ribeirão, de Campo Grande até